lamentar se for um voto pela modificação do que o Supremo decidiu lá atrás, é péssimo, é horrível, é muito ruim, não é? E eu acho que ele deve votar com a sociedade, não é só juridicamente, não. Ele deve votar com aquilo que a sociedade está pretendendo, está querendo.